Tirou muito pai de família da Ferreira. É verdade. Amarelzão aqui é. Tem que trabalhar com ela mesmo. Pra foi. Vai botando o ano. Bora pra cá pro café? É. E nós é prático, vai até na cabeça. Bota aí, Daniel, café. Bota o óleo. Oi. Essa aí ela é irmã. É. Essa é sobrinha. E aí, pô, eu tô botou pro canal já hoje. Já deu uma treinada. Já deu uma treinada já. Vamos lá fazer um treino lá agora. Rapaz, passar na filmagem. Olha, a moça pode correr nas redes sociais. Já tá fora da nossa. No rei da Jubira tem que roçar, mas manda o cara embora. Ela tem que trabalhar. Passa uma semana nós vamos roçando. Que é que você gosta? É só de um quilo, não tem de maior não? De 5? De 5 quilos não tem não? Pode ser aí, moço. Tem não. Pois pega aí o trem. Tem café de ouro. De 5 quilos não. Pode pegar esse mesmo. Dá conta? Joga nas costas. Cadê o carrinho? Agora carregaram, aqui. Olha aí a bolacha que você gosta. Qual a bolacha que vocês gostam? Olha os filhos do rei da Juquira. O que que é? Pode pegar, moço. O que que é isso aí? Isso é o que? Miojo? É. Galinha, tu gosta disso aí? Pois pega. Miojo. Pega um, bora. Tá comigo, moço. Essa 10 piseira aqui não abre não. O limitão dessa 10 piseira... O cartão para nós usar hoje é 1 milhão aqui. Ele estrala na hora. E vomita para fora o comprovante. A mulher carregou o carrinho? Carregou outro carrinho. Não quer que eu compro, não. Pega outro lá, né? Estamos fazendo a compra aqui. O carrinho já tá quase cheio. O rei da Juquira tá moendo aqui mais eu. S10 Piseiro de Goiânia, Goiás. Segue nós. Taca o dedo, compartilha o vídeo aí. Vamos ajudar o próximo. S10 Piseiro ajudando o próximo aqui no Maranhão. Dá uma força pro amigo rei da Juqueira. Esse aí dá conta de dirigir, hein? Eu acho, bom. Se quiser, não é. O que mais? Nada não, por menino, na escola, material. Ela me sabe aí. Vocês que sabem o que tá faltando, eu não sei não, moço. Eu só sei passar o cartão e a senha das 10 piseiros. Tchá! Deixa o pau estralar. Só sei a senha do cartão, o resto é contigo. Tá acabando. Tem o quê? O caderno. Tá acabando? Compra um caderno logo pro homem, moço. Pega um caderno, pega aqui pra ele. O homem é o câmera, ele merece. O cara é ralador também, ó. Segue aí, pessoal, a galera, pessoal humilde aqui. Galerinha do Maranhão, S10 Piseiro patrocinando uma comprinha. Tô indo embora hoje, vim visitar eles. Fizemos vídeo, brinquemos, recebeu nós com nobreza aqui. Rei da Juquira. Esqueceu da tua avó, mulher? Esquece da tua avó não, moço. Tem que dar um presente pra tua avó. Esse é da sogra, né? O rei da Juquira tá esquecendo da sogra dele. Esquece da sogra não, moço. Não, da sogra não.
É um presente pra sogra aí da Juquira. Não esquece da sogra não, moço. Senão tu ganha um ataque hoje. Moço, escolhe a melhor. Maior. Tu gosta de 3 litros? Leva logo uma de 5, moço. Que aí não tem desculpa pra vir embora cedo. O dia todinho. É, a água não acaba nunca. Eu só vou embora. Não, não. Tá boa. Isso aí tá boa? Demais, olha a garrafinha pra... pra Juquira, né? Pronto. É lá no litrozinho. Agora tem a garrafa. Pronto. Garrafinha. É. Agora... E carne? Não vai comprar carne aonde? Rapaz, tem aqui nesse piso. Tu compra aqui? Onde é que tu compra? Onde tu eu quiser. Eu lá na frente. Vambora lá. Vamos lá, né? Depois nós passa lá. Vamos fazer a comprinha aqui. É. S10 piseiro aqui, mas o rei da Juquira. S10 Piseiro, galera. De Goiânia, Goiás. De Goiânia, que tá patrocinando o homem aqui. É. Tá morrendo de longe. De longe, viu, rodado, né, meu amigo? 1900 km. Viu? 1900 km rodando. Só pra conhecer o homem. Aí, só pra ver o homem. Tá dando certo, né, meu amigo? Tá, graças a Deus. Graças a Deus. Tô triste que eu já vou embora. Mas demora mais, meu amigo. Demora mais. Nós estamos fazendo. Esperar ao menos roçar aquele pasto todo para ir. É. Amanhã nós tá lá de novo. Eu não corro de Juquira, não, moço. O negócio é o. Rapaz, eu vou ter fé, você é duro. Bota achei que você tinha roçado que topar. Mas tô rojão. Moço, tem mais de 3 anos que eu não gravo uma foice. Meu disse lá, né? Eu tava com o dinheiro do. Já conhece, não esquece nunca, moço. Não. Tu nem me ensinar, não ensinou. Do jeito que eu peguei a foice, eu torei, filho. Aqui é roçador de Juquira, velho. A galera pensa que é S10 piseiro. Ah, tem galera botando nos comentários. É. O S10 Piseiro não é do mato? É, os caras pensam que eu não sou Juquira. Ah, moço, o homem é topado, meu amigo. Moço, o que der e vier, nós tá dentro. Nós é do sofrimento. Por rapaz, isso que eu dou um apoio pra um amigo desse aqui, ó. Merecedor. Eu tô achando que já tá bom, meu amigo. Que já tá bom? 3 mil reais de compra. Tu que sabe, moço. Eu tô contigo. Meu cartão não tem limite, não. S10 Piseiro é cartão sem limite, filho. É Pix, formiguinha, do jeito que vocês quiserem. Chegar os 3 pontos aqui. Levar um presentinho pra sogra. Presente da sogra aí, a pontuação que eu posso andar ali pra ela. Mas pra ela, acho que pode ser. Deve pra cá não. É. Qual sabor que você gosta? Pega aí, moço. Tá com S10 Piseiro. Não lenca não. Sorvetinho pra nós estourar agorinha. Fazendo uma livezinha, comendo sorvetinho. É. O rei da Juquira. Já lá estou comendo sorvete. Lá tem os maiores mesmo, né? Os potes maiores. É. Achei. Achou o carrinho? Leva um brinquedinho pra avó. Esse é o carrinho do bombeiro? É, bombeiro. Viaturona do bombeiro. Pronto. Aí, ó. Pega brinquedo pro menino. Foi a tua rainha, brinquedo para as crianças, né? Vai antes. Brincar. Hã? É, gostou do brinquedo? Tudo. Pronto. Vamos brincar. O rei da Juquira fazendo a comprinha. Olha aí. Garrafinha. Garrafinha de 5 litros. Garrafinha de 5 litros. Pronto. O S10 Piseiro hoje lá pisou no esmelho em cima da bolsa, não sabia, né? Quebrou e agora comprou outro. Pronto. Olha, é bacana. S10 Piseiro. Olha a nave.